Tudo bom? Aqui é Robert Felicíssimo de Teresina, Piauí, da FCA Consultoria. Ontem a gente teve o terceiro EDAP 2018, certo? No Atlantic City. Contratamos e convidamos para fazer uma das melhores palestras que eu já vi em toda a minha vida. Os alunos de administração aqui de Teresina amaram o José Barbosa. Ele sim é um rapaz que você pode convidar em qualquer evento que você tiver, corporativo, político ou qualquer outro, porque ele deu um show. A repercussão que a gente teve aqui em Teresina com o nosso gestor de administração e alguns empresários que tiver aqui, estavam lá dentro, foi excelente, nota mil.